totalmente contra, como a maioria da população de Mogi. Por quê? Porque, primeiro, que a área lá é uma área nobre. Segundo, tem soluções tecnológicas melhores do que simplesmente um aterro sanitário, um lixão. Não aceito, não concordo. Sou contra. Eu acho que eles deviam ter um lugar reservado só para isso, né? Assim, e bem afastado ainda, né? Porque eu acho que aqui a região aqui, acho que não suporta isso, não. Eu acho que cada cidade produz o seu lixo, cada cidade tem que dar fim nele. Tem que resolver esse problema. Aqui, Mogi é uma das cidades melhor preservadas, a limpeza. E acho que não é justo que venham a jogar o lixo de outra cidade para nós. Esse aterro que quer se implantar aqui de 2 milhões de metros quadrados, tem 20 nascentes aqui. Mogi é a maior produtora de água do estado de São Paulo. Nós produzimos 15 mil metros cúbicos por segundo para matar a sede dos paulistas, dos paulistanos. E agora eles querem tamponar nossas nascentes, diminuir o nosso lençol freático. E o pior, essa água que vai para a Sabesp é vendida e nós damos de graça. Esse bairro é um bairro que é cercado de várias indústrias. É um bairro também, é uma região industrial, que está em fase de crescimento. Então, com aterro, e vai prejudicar de todas as formas, seja a produção rural, seja as famílias que moram ao entorno dessa área, que é uma grande área, uma área de 2 milhões de metros quadrados. Daqui lá tem uma base de 4 mil metros, né? 4 quilômetros, mais ou menos. Aí, do lado de lá que vão fazer, né? Mas a entrada vai ser aqui, ó. Vai prejudicar nós tudo aí. Aqui eu estou há 30 anos já. Eu planto mandioca, quiabo, né, maxixe. É, a primeira preocupação é de vir o aterro sanitário para cá e eles querer comprar a nossa área aqui e não dar certa valorização que precisa. E aí a gente vai para onde? Vai morar onde? Com aterro sanitário próximo, quem que vai querer comprar uma propriedade? Né? E que valor, no caso, se caso ele for precisar vender, quem que vai pagar? Porque ninguém vai se interessar a morar próximo de uma terra. Então, quer dizer, tem esse prejuízo também, que é a desvalorização imobiliária. Comprar um pedaço da gente aqui, eles querem comprar por mixaria, né? Então, aí a gente tem que ficar por aí, até ver o que é que dá, né? Eu sou o maior prejudicado, né? De todos, eu sou o principal, o número um. Eu vou ter que parar com as minhas atividades aqui no local, se realmente vier esse lixão. Além do ar, que vai ficar super prejudicado, é a produção minha de flor, que eu vivo de flor, é que não vai ter condições de vir, por causa de poeira, de pó, de sujeira que vem do chão, né? Prejuízo ambiental aqui é de grande monta. Por quê? Porque aqui eu não vi ainda nenhum local que se possa fazer um licenciamento ambiental aqui. Por quê? Porque nessa baixada que você está vendo, tem um córrego. Então, 30 metros para cada lado é área de proteção permanente e não se pode mexer. No topo de morro, 50 metros abaixo, é área de proteção permanente. Também não se pode mexer. Se você olhar para o Google, é uma área verde. Não dá para ver o topo de morro onde não é. Mas então é tudo área de proteção permanente, que não pode mexer em nada. O pessoal produz leite. Então ninguém vai querer tomar leite daqui, não vai querer comer fruta, não vai querer comprar uma flor. E uma também sem contar o prejuízo ambiental, né? Porque com esse aterro sanitário vai mudar tudo. O cheiro, a estrada, a gente está encontrando com um caminhão de lixo na estrada. Os bichos, principalmente aqui da mata, vai sumir tudo. Prejuízo para as pessoas que dependem de consumo de água, de poços artesianos ou de poços comuns, das nascentes, que aqui não tem rede de água e esgoto. O pessoal tudo depende da água que vem da natureza. Tem lugar aí que tem lixão que não pode vender nem a mercadoria que produz, né? Aí é que é, né? E a gente vai viver de quê, né? A gente trabalha na roça, na lavoura, tem que ter a área da gente para trabalhar, né? O mais importante é o EIV, Estudo de Impacto de Vizinhança, que é para você analisar se ao redor do empreendimento não tem nada que o meio ambiente possa impactar. E aqui a gente percebeu que são produtores de leite.
Será que os micróbios, as bactérias, o gás metano que vai gerar, não vai impactar o leite? Vai. Então, é outro estudo que, se foi feito, foi maquiado para colocar no rim. Começa pelo asfalto, onde passa caminhão de lixo, forma uma poeira. Quando você passa numa estrada onde passa caminhão de lixo, você já sente o peso. Nós somos contra aterro sanitário. Não é só da Queiroz Galvão, é qualquer um. Há 40 anos não se enterra lixo na Europa. Nem no Japão, nem na Coreia, nem nos países desenvolvidos. E nós que estamos entrando nessa fase de desenvolvimento, não podemos mais permitir um negócio desse. Quanto mais aterro você fizer, mais distante vai ficando, mais caro vai ficando, porque a logística de transportar lixo é um problema caro. Aterro não é mais opção em lugar nenhum do mundo, porque já temos tecnologia para ver. Nós temos tecnologia verde de queimar o lixo, que é o que tem em maioria dos países. Mas hoje nós temos uma tecnologia de quebra molecular que transforma o lixo, cada 10 toneladas de lixo, ou seja, um caminhão de lixo, em 1.000 litros de diesel R. Nosso diesel tem de 2 a 5% de enxofre. Esse diesel R, ele não tem enxofre nenhum. É impossível que as autoridades autorizem um negócio desse. Numa região dessa, que vai ser... Logo, logo vai ter bastante população aqui em volta. Nós estamos há 6 anos fazendo isso. Brigando e jogando para frente, para ver se muda o paradigma da cabeça dessa gente. Porque hoje lixo é dinheiro. Nós estamos perdendo 20 bilhões de dólares por ano jogando lixo no chão. E o pior, nós vamos ter que depois desenterrar esse lixo, desconstruir esses aterros, esses lixões, que eu chamo de lixões, e vamos ter que pagar para fazer isso. Só que esse cara é forte, né? Aí fica uma briga meio que complicada. Mas eu acho que o que vale é a palavra da população. Se o prefeito e o governador até, se eles estão a favor da população, eu acho que não deve vir um aterro. Isso dá tempo para a prefeitura contratar uma empresa para ela pontuar todos os erros que tem nesse RIMA, todas as maquiagens que tem, para mostrar para o Consema que não pode nem haver audiência. Porque a audiência pública é para mostrar se a população local quer ou não quer, mas nunca acontece isso, porque a população, para ver, eles estão fazendo audiência pública num lugar mais longe possível. É no final de Mogi das Cruzes, na divisa lá com a Serra do Mar. O cidadão, aquela pessoa prejudicada daqui, não vai. Dá mais de 50 quilômetros daqui lá. Mas o empreendedor, todos, não é esse nem o outro, todos os empreendedores, eles contratam pessoas, levam ônibus cheio. Nas audiências, por mais poluidor que seja o local, sempre a turma que está lá é positiva e é a favor. É tudo contratado. Se você sair perguntando o nome de todo mundo, endereço, cada um mora num lugar bem longe. Eu sei que lixos eletrônicos, às vezes, soltam algum componente da natureza que prejudica, né? Que causa algum tipo de dano, quando não para o ser humano, para os animais, até para as plantas. E aqui a gente tem a oportunidade de reciclar, de fazerem esses equipamentos funcionarem, os que terem, né, os que tiverem algum reproveito. Os que não tiverem, a gente se desfaz da maneira correta, né? Para que não seja prejudicado o meio ambiente.